Boa noite! Boa noite, Maria. Maria Aparecida, Helena, Isaurinha, boa noite. A Sinogueira também chegou, boa noite. Yara. Até bonita. Boa noite, obrigada, Julieta, obrigada. Muito boa noite, meus queridos. Hoje tem live, então, como eu combinei com vocês, falar de temas importantes para o nosso conhecimento, para nossa vida, nossa vida. Oi, Maria Tereza, boa noite. Oi, Yara, Raquel, Sueli. Oi, Sueli, Giovana. Todo mundo chegando aqui. E agora, vou pedir para você compartilhar a live. Compartilhe a live. Estou esperando que chegue mais pessoas aqui para nossa live sobre concentração, né? Oi, Beth, Fabiola, Juliane. Quem mais chegou aí? Quem hoje tá querendo aprender um pouco mais? Porque eu vim para dar aula hoje. Conversar com você. Oi, Alminha, Thelma, oi, Thelma. Irma também chegou, a Cristina, tudo bem? Oi, Assi Nogueira. A Tanuri também chegou. Boa noite, Beth. E, meus queridos, vamos lá. Tô esperando vocês compartilharem a live, chegar mais amigos, criadores da realidade. Eu só converso com criadores. Quem aí é? Quem aí é criador? Quem já entendeu que tem que ter uma nova consciência? Lembra que o ano passado, quando eu fiz uma live sobre nova consciência? Oi, Patrícia! Eu quero aprender também. Ah, legal! Alessandra, meus alunos aí, todos aí. Lembra, gente, sobre nova consciência? A nova consciência, a gente simplesmente incorpora a informação para que a gente comece então a liberar as informações de crenças, sempre a tal da crença, para que uma situação nova chegue. Às vezes a gente tem que se libertar de situações para que o novo chegue. Então, para a consciência ter um novo conhecimento. Não tem que liberar, gente? Hã? E aí? Não tem que liberar? Não tem que esquecer algumas coisas? E também não tem que normalizar situações? E por que que eu tô falando isso se a gente vai falar sobre, em especial, a tal da concentração? Porque vocês sempre me perguntam aqui sobre concentração. Ah, claro, não consigo me concentrar. Tô falando mentira? Conta aí pra mim. Boa noite, boa noite, boa noite. Né? Não consigo me concentrar, Clara. Não consigo me concentrar. A gente já vai conversar um pouco sobre isso. É fundamental. Cleusa também chegou, Tatiana. Hoje a gente vai falar sobre concentração. Quem tá perguntando é a Ana. Estela, Patrícia. É isso, Patrícia. A gente não tem que se libertar de algumas situações. Por que que eu tô falando isso? Mas já tô esperando chegar mais gente pra gente falar bastante, eu conversar bastante hoje. É necessário. É necessário. Eu não tô falando aqui não, porque, gente, eu tô longe de mim querer fazer certos tipos de papéis, né? Eu sou uma especialista grabovoi, mas também sou uma vivente. É, igual você. Passei por muitas situações difíceis. Muitas. Não pensa que a vida é fácil para mim, não. Não é. Tá? E nem foi. Então, a gente aprende muito com a vida, com as situações. Certo? E é onde que a gente cria uma experiência e consegue hoje transmitir. Tá?
Porque eu não sou nenhuma novinha, não, gente. Eu já sou advogada há 21 anos. Mais de 20, ah, vou falar, né? Mais de 20 anos sou advogada, né? Deixa eu baixar o som aqui. Então, por experiência, né? Mas assim, muito mais de vida. Tá travando a minha internet, gente. Fala isso, tá travando. Tô falando que tá caindo a net. Patrícia, tá caindo aí? É, Coldplay. Carolina, Coldplay. Então, muito bem, situações de vida que fazem a gente refletir muito. E aí é onde que você pensa o seguinte: por que que eu não consigo uma transformação? E por que que eu não consigo a transformação em relação até à concentração? Tá? Compartilha, gente. Compartilha para o máximo de pessoas que você. Deixa eu dar aqui minha. Por que que a informação de concentração às vezes não chega? Por quê? Por que que você não consegue se concentrar? Porque às vezes você precisa mudar, precisa agir, precisa resolver determinadas situações da vida, tá? É lógico, é evidente. Aí eu falo assim, ah, mas é difícil, claro, entender o livro do Grabovoi. É difícil entender o método de concentração. Quem aí acha difícil? Fala aí, eu, porque eu já sei que acha mesmo. Pode colocar, gente, que eu não vou ficar brava. Boa noite, Elizabeth. A minha também não está muito boa, mas vamos que vamos. Ah, tá. Aqui não está normal para mim por enquanto. Mas se porventura travar, avise-te, é claro. Ah, a sinologia está falando o seguinte: é difícil, mas não devemos acreditar e fazer o que é mais fácil, pois é fácil, ou seria isso às vezes desrealizado. Sim, o fácil está muito ligado à mágica. Não é essa, né? Esse, assim. Mágica. Então é bem fácil a tia Clara chegar aqui, igual o Mr. M, e falar assim: vou dar a fórmula mágica para você. Aprender a se concentrar. Tô vendo aqui, vocês estão falando. Eu. Tá, pode falar. E aí eu pegar a cartola do mágico e tirar o coelho. E não é assim. Nunca foi assim. Não é? Nunca foi. Tá? Até porque, veja bem. Tirei daqui do meu som. Até porque. O método de concentração diária realmente é um pouco difícil, mas é uma questão de estudo e prática. Muito bem, Patrícia. Olha, gente, alunos meus estão aqui falando a respeito disso. Por quê? Porque é prática, sim? É. Tá? Eu fiz meu primeiro curso em 2013 e as visualizações não achei simples. Muito bem, Juliana. Legal. Sueli, eu ainda acho, porém, algumas vezes eu entendo. Tá? É isso que eu quero ouvir de vocês. Mas é isso que vocês me falam aqui nos bastidores, porque eu sei, né? Eles me falam mesmo, Clara, não consigo fazer concentração. Enfim. E aí, o que acontece? Vamos lá, compartilha. A gente espera chegar mais gente aqui. Compartilha para o máximo de pessoas que vocês querem compartilhar e podem compartilhar, claro, né? Três, cinco pessoas, compartilha a live. Maria Alice, você viu o qual livro? O método de concentração, ele é online, tá? Ele é virtual, ele é um e-book. Ana Maria, a parte do terceiro método eu não consigo entender, eu faço todos os dias, mas está faltando entendimento. Sim, tá. Mas veja bem, eu quero falar hoje sobre concentração, práticas de controle, que tem tudo a ver com o método de concentração, tá? Vamos lá. Agora sim eu vou tirar o som. Porque às vezes eu não consigo falar assim, tão alto. Enfim. Tá. Rafa tá falando o seguinte. Rafa Oliveira, comecei o método diário essa semana.
um pouco difícil, sim, mas eu já tenho visto alguns resultados. Perfeito. Travando, Raquel? Tá. Pra alguém mais tá travando, fala aí pra mim, tá bom? E aí, vamos voltando lá na situação da vida que a gente realmente vive e às vezes a gente não sabe sair de situações. Algumas pessoas, bom, todos nós temos alguns tipos de bloqueios, tá? Bloqueios. E não resolvemos coisas, situações, divergências na vida, conflitos que nós deveríamos resolver, né? E aí, como é que fica a sua mente? Quando você vai para uma concentração. Pensa que é fácil. Você que não leu ainda o método de concentração, pensa que é fácil, não é fácil. Falo isso, gente, por experiência também. Então eu sei que você que tá aí. Eu sei que você sente, eu sei que você percebe também. Certo? Porém é o seguinte, eu vou fazer a leitura hoje aqui e por gentileza, pegue aí um caderno, porque eu vou passar sequência, porque eu vou te dar um exercício, tá? Porque a gente vai conversar. Pega aí um caderno, uma caneta para você anotar. Tá bom? Vamos lá. Quando você, vou começar já. E compartilha aí, vai. 5, 4, 3, tá faltando pouco para chegar aqui, 100 pessoas. Vamos lá compartilhar. Carolina, eu preciso de informações sobre o PRKU, eu ainda tenho muitos bloqueios. Tá, daí é outra aula, Carolina, a gente fala um pouquinho do PRK, mas vai usando ele, tá? Que é muitíssimo importante também para concentração. PRK é extremamente importante, ok? Peraí, gente. Vê o que tá acontecendo aqui. Estou sem ar aqui. Acho que agora vai. E aí, concentrar corretamente é o que muda tudo para você no ensino do Grabovoi. Como mudou para mim. Você já sabe quem é aluno aqui. Sabe? Tá complicado que alguém vem aqui, suporte, a ajudar aqui com esse ar. Por gentileza. Vocês já sabem muito bem que o método de concentração diário, que é o e-book do Grabovoi, ele ajuda você no dia a dia, certo? Com as informações que você pretende normalizar. Correto? Sim. Só que tem muita gente que tem dificuldade de se concentrar, certo? Sim, eu sei que eu tô certa, porque eu conheço vocês. Eu sei que é. E para mim não foi diferente. Para mim, quando eu abri a primeira vez também o método de concentração, eu achei uma coisa assim muito surreal para mim, né? Eu não entendia nada. Além de eu não entender nada, eu ia ler o método de concentração e me dava um sono. Sim, fora do comum o sono. Eu não entendia por que me dava sono. Mas tudo bem. E me dava um sono que eu ia dormir, que já era noite, daí já era. Eu nem lia. Às vezes, lá atrás, eu não conseguia nem ler o método de concentração diário inteiro, gente. Conseguia não, porque me dava um sono. Depois eu vim descobrir, né? Depois de muitos anos, depois eu me tornei sublicenciada. Depois eu me tornei professora, conferencista. Fui estudando, estudando, estudando Grabovoi, daí eu descobri o motivo do sono. O motivo do sono é a expansão da consciência. Já expliquei aqui para vocês, inclusive, tá? A consciência se expande de uma tal forma que te dá um sono. Tudo bem. Só que quando você tá ali lendo o método de concentração, por exemplo, você tá indo atrás de alguns objetivos, e você deve saber entender isso. Eu nem sabia lá no passado, tá? Não sabia. Só que quando eu senti aquele tal sono que eu falei para vocês, eu estava num nível altíssimo de concentração. Concentração. Coisas que, aliás, algumas pessoas têm muita dificuldade.
tá? Muita dificuldade. E eu lembro aqui, gente, que quando eu era pequena, a minha mãe, que é evangélica até hoje, tá? Minha mãe é evangélica. E eu, desde que me conheço por gente, a minha mãe é evangélica. Pronto. Eu tinha tudo para ser também. E nada contra a religião. Porque eu não tô aqui para falar de religião. Eu respeito muito os evangélicos. Evangélicos, católicos, eu sou católica. E aí o seguinte, a minha mãe, ela tinha um hábito de se ajoelhar perto da cama e fazer oração. E a oração da minha mãe era aquela oração fervorosa. Ela falava muito, tá? Falava, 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 falava. E falava alto antigamente, porque hoje ela já mudou o padrão de evangelização dela, né? Hoje ela já não fala tão alto como falava antes, tá? Mas a minha mãe falava tão alto que eu ouvia. Eu era criança, ué. E indiretamente a minha mãe fazia comigo, sabe o quê? Uma prática de controle da realidade externa. Acredite, acreditem. Eu nem sabia, né? Imagina, criança. Além de eu ouvir a minha mãe fazendo as orações, a minha mãe fazia eu ler a Bíblia todos os dias. Todo santo dia. E ela dava a Bíblia na minha mãe e falava assim: agora você vai ler o Salmo 91. Gente, o que eu já li na minha vida, o Salmo 91, tá escrito, gente. Porque eu li muito, ainda bem. Porque eu já sei decorar esse Salmo. Porque eu tinha 7 anos, eu li inteirinho pra minha mãe. E é um Salmo lindo de proteção. Tá? E eu não sabia, e tô fazendo uma analogia que se vê que vocês estão entendendo essa conversa, tô fazendo uma analogia, que isso nada mais é que fazer concentração indireta inconsciente, que eu não sabia, eu tinha 7 anos, tá? E realização da prática de controle. Certo? Realização da prática de controle. Eu lembrando do Salmo 91, quando eu lia para minha mãe. A primeira parte do Salmo 91 era assim, ó. Aquele que habita. Era, não é, né? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Quando eu lia isso, e como eu li várias, várias e centenas de vezes esse Salmo, eu ficava imaginando o que seria isso na minha mente. Porque eu não tinha noção, né? Só que de tanto ler. De tanto ler, é como se quando a água bate na pedra, de tanto ler, eu comecei a entender tudo. Muito fácil, né? Eu trabalhava muito a minha imaginação lendo, sem querer, minha mãe não sabia que estava fazendo, promovendo isso em mim. Tá? Então, uma parte interessante do Salmo é assim: ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Eu pensava assim, o que será que é broquel? Não fazia ideia o que era broquel. Escudo, eu podia imaginar, mas eu era muito pequeno. Ou seja, eu parava para fazer uma análise de tudo que eu estava trabalhando, lendo, né? Lendo e imaginando. E quando a minha mãe fazia oração, eu também colocava a minha imaginação para trabalhar. E não é à toa que sou muito criativa, realmente eu sou, não tô me gabando, não, mas eu sou mesmo. Gente, quando a minha mãe fazia oração e falava assim: Deus, por exemplo, Deus, abra as portas. Deus, o caminho tem que estar aberto. Eu vejo uma nuvem azul. Eu vejo você, Deus, me ajudando e me apoiando. Enfim, entre outras coisas que minha mãe falava, ela falava mais de meia hora isso, e eu ficava observando. E quando eu observava, eu imaginava, eu criava, eu estava fazendo um desenvolvimento harmonioso, uma prática também. Porque eu entrava
no mundo multidimensional da minha mãe, enquanto ela, né, colocava, se expressava, colocava a vibração do som. Então, aqui é uma parte que você deve entender o que é realmente a oração, que é importante, e a prática de controle. A prática de controle é oração? Não é oração. Eu estou fazendo uma analogia para você entender. Que quando você vai fazer uma leitura do método de concentração diário para expandir a sua consciência, você tem que prestar muita atenção. Você tem que criar a sua realidade. Você tem que imaginar. Então, muitas vezes, tô errada? Fala aí para mim. Você vai ler o método de concentração ou fazer uma prática de concentração, uma prática de controle, e o pensamento tá onde? Não está ali. O espírito não está presente. Então a informação não se condensa para você. Você não foca. Por isso que é difícil concentrar. Fala para mim se estou errada. Sim ou não? Você está com a cabeça lá longe e você não consegue se concentrar. É fatal. É fatal isso. Tá? Fala para mim aí. Sim? Tô certa? Fala sim. Se tiver errado, fala que não também. Então acontece que quando eu tava ouvindo a minha mãe fazer a oração dela, eu tava prestando atenção. E eu estava imaginando. Sim, né, Selma? Tá? Só que, vamos lá. Sim, a Lúcia falando sim, Aparecida, Assi, Maria, verdade. Se você for ler o método de concentração e você estiver pensando na briga, se você estiver pensando nos seus problemas, você não consegue se concentrar. E não tem varinha mágica para resolver isso. Tá? Desculpa, mas não tem. Não tem aqui mágica. Tá? Aqui é controle, são técnicas. Você tem que se desenvolver, desenvolver a sua mente, a sua consciência, reprogramar a mente. Aí você vai ler o método de concentração, mas tá com raiva do mundo. Mas tá pensando, ah, quando você não tá com raiva do mundo, vamos lá. Você não acredita muito naquilo que você tá lendo, né? Você fala assim, ah, será mesmo? Será que o Grabo vai estar certo falando isso? Como que é isso? Nossa, que palavra difícil. Nossa, mas é difícil isso. Coloca muita informação negativa de não norma. E aí fica mais difícil. A sua mente entende que aquilo lá não é para você. É difícil, é difícil, é difícil, é difícil, é difícil. Daí, poxa, contaminou todo o seu ambiente externo, a sua realidade externa, com a não norma, com a informação de não norma. Tá? Porque é difícil, porque é difícil. Lógico. Se você falar 10 vezes que é difícil, o método de concentração diário, ele vai ser muito difícil mesmo para você. Daí você pode esquecer, deixa ele de lado. Não leia. Porque quando eu comecei lá atrás, eu também achava que era difícil. Mas a minha vontade e o meu amor pelo Grabovoi, pelo método, era tão maior, assim, era tão imenso, que eu não via dificuldade. Eu tentava compreender aquilo. E eu quero que você faça a mesma coisa, Criador. Começa a pensar que você precisa entender. Tá? Primeiro exercício, vamos lá. Anota. Anota que a primeira, eu quero que você anota primeiro a sequência numérica de concentração. Anota aí para mim, por gentileza. 5, 1, 9, 6, 8, 8, espaço, 0, 1, 9, 7, 1. Vou repetir. Sequência numérica de concentração. 5, 1, 9, 6, 8, 8, espaço, 0, 1, 9,
7, 1. Todo mundo entendeu? Quer que eu repita? Fala aí para mim, que eu vou repetir, tá? Vamos lá. Cinco, nove, não. Vamos repetir, tá? 5, 1, 9, 6, 8, 8, espaço, 0, 1, 9, 7, 1. Perfeito. Perfeito. A gente vai voltar agora para uma outra situação, tá? Vamos lá. Quando a gente vai para a concentração, como eu disse para vocês, às vezes, o problema não é o foco, às vezes o problema não é a concentração em si, que a gente já vai falar desse número aí, tá? Já vou falar, tá? Mas às vezes são os problemas que a gente não resolve, definitivamente. Tô dando de presente aqui essa técnica aqui, tá? Definitivamente você não resolve os seus problemas. E isso interfere no seu estudo. Isso interfere na sua leitura, porque você não foca mesmo, certo? E já que você está com o caderno, por favor, anota o seguinte: eu quero que você escreva três situações que estão te incomodando no momento. Três. Aquela situação de não norma que você precisa resolver. Escreve aí no seu caderno. Três situações que você precisa resolver, que você está incomodado, que te incomoda demais, que é um problemão na sua vida. Ah, Clara, é dinheiro. Tá. Põe aí. Três. Pode escrever, vou esperar pacientemente aqui que você escreva. Tá? Três situações importantes que incomodam a sua vida nesse momento. Escreveram? Muito bem. Espero que sim. Porque às vezes, até para a gente identificar um probleminha, a gente leva horas. Eu tenho esses defeitos, gente. Tenho esses problemas. Às vezes eu não identifico o problema rápido. Se você não conseguir identificar, depois à noite, mais tarde, depois que acabar a live, logo que você for dormir, você pensa nesse problema que você que te incomoda e que você precisa resolver. Tá? Pode ser, vamos lá, o problema com o crush, com a pessoa que você ama, com a pessoa, com seu amigo, com a sua amizade, o problema da sua empresa com alguém, e você não resolve, você tem um problema, uma situação que você não resolve com alguém há muitos anos, você não perdoa aquela pessoa que você não perdoa, de jeito nenhum. Né? Um problema, por exemplo, que você precisa praticar para resolver, precisa de estudar para você passar no concurso, você não consegue, você procrastina, tá? Procrastinação. Clara, o meu problema é super emagrecer, Clara. Eu preciso emagrecer para ontem. Coloca aí o problema. Qual é o problema? Tá? Certo? Ótimo. Então você identificou três problemas importantes que te incomodam. Incomoda tanto que às vezes você vai para a concentração, você nem consegue realizar a concentração. Aí você perde a paciência, né? Aí quer saber? Vou deixar de lado. Aí quer saber? Eu vou fazer amanhã. Agora que você fez essa, você colocou essa informação. Quando você escreve, você está colocando essa informação no universo. Três coisas que te incomodam, certo? Agora é o seguinte, três coisas que te incomodam, você já identificou? Eu quero saber de você agora, o que é que você vai fazer para resolver esses problemas? E coloca um prazo para resolver esses problemas. Por favor. 2 dias? 3 dias? Ah, não consigo. Ah, tem que vender o imóvel, não sei quanto que é, claro. Não estou falando de vender imóvel também, tá? Não é essa a questão.
É o problema que você precisa resolver que está no seu passado e que está refletindo agora o seu presente e o seu futuro também, né? É lógico que vai refletir. E aí você não consegue resolver nada na sua vida. Nem se concentrar para fazer uma simples leitura de um método de concentração. Nem fazer as práticas de controle. Você não consegue. Porque é uma informação de não norma que está ali incomodando todo o seu campo de realidade, tanto física como campo de realidade externa. Então, identifique esse problema e vai buscar uma solução essa semana para esse problema. Domingo que vem tem live. Eu quero que pelo menos vocês voltem aqui domingo que vem e me digam o que é que vocês fizeram para resolver. Ah, você quer emagrecer? O que é que você fez para emagrecer? Parou de comer porcaria? Aquela pessoa que tem desavença com você e você não esquece dela. Aquela pessoa problema. Tem como deixar ela de lado e focar no seu futuro, focar no seu hoje, seu presente e futuro? Aquela amizade tóxica. Dá para deixar um pouco de lado? Falar assim, meu querido ou minha querida, dá licença que eu tô ocupada agora, tô ocupada comigo. O importante, acima de tudo, sou eu. E meu trabalho é levar luz, informação de harmonia para o planeta. Então, me dá licença, ô tóxico. Me dá licença, tóxica. Tô ocupada agora, aprendendo Grabovoi. Tô ocupada com a tia Clara. Gente, pelo amor de Deus, né? Tá? Eliminar problemas. Eliminar problemas. Buscar a solução. Ah, Clara, não sei qual é a solução. Então, você vai buscar. Vai lá no grupo da Tia Clara, Sequências Homéricas Cura, buscar sequências homéricas para resolver os problemas também. Esse também é o meio. As ferramentas que o Criador te deu. Tá? Tudo bem. Vou continuar aqui. Então, você anotou os três problemas e agora você vai buscar a solução. Você tem uma semana para buscar a solução dessas coisas, tá bom? O que é que você vai fazer a partir de agora? Ah, eu preciso vender o imóvel. Tá bom, quem escreveu alguém aí? Começa a concentração, começa a buscar a sequência correta para você praticar, tá? E coloca a informação de norma já, que você vai esquecer os problemas e vai se concentrar, vai focar sua atenção nisso. Lembra daquela crença também? Esquece aquela crença. Voltando para minha mãe, voltando para minha mãe que me colocou uma crença positiva. Quando ela mandava eu ler a Bíblia, e eu creio muito que ela colocou uma crença positiva para mim, mas também ela colocou inconscientemente crenças negativas. Por quê? Por quê? Porque quando ela encontrava com as amigas, as irmãs da igreja dela, e eu tava junto sempre com a minha mãezinha, então, irmã, o mundo vai acabar, o mundo é tragédia, vai cair o meteoro. Vai pegar fogo em tudo, irmã. Irmã, o fogo vai se estender por tudo, todas essas partes, irmã. Deus não vai perdoar isso. Eu ouvi muito isso. Isso é uma crença que foi colocada. E muita gente passa por isso. São as crenças, gente, tá? A gente elimina. E fala assim, não, a partir de agora eu sou dona da minha realidade. Vou colocar o foco naquilo que eu quero para crescer, para prosperar. Ter prosperidade financeira, ter norma psicológica na vida, tá? Certo? É assim. Tem que abandonar informações negativas. As pessoas que te fazem mal também abandona. Manda muita luz e amor para as pessoas tóxicas que ficam te rodeando, te enchendo a paciência. Tá? Tudo bem? Denise, nossa, Clara, minha história é igualzinha, tive muito atraso na minha vida por isso. Atrasa mesmo, né? Só quem sabe, não, gente, e não tô falando de religião, não, tá? Eu adoro a religião da minha mãe, eu conheço todas as pessoas que acompanham minha mãe até hoje, até mais de 80 anos. E só que eles têm essas crenças, né? E aqui, o Grabovoi, ele é contrário a essas crenças. Ele entende que você, como criador da realidade, pode prevenir possíveis catástrofes globais.
pode salvar a humanidade. Pode colocar luz e informação no consciente coletivo quando você trabalha para todos. Né? A gente não fica falando de desgraça, não, gente. Porque não é o objetivo, não é isso. E aí, a gente busca o positivo, o ponto positivo das coisas que a gente pode resolver. Seja com as ferramentas que o Criador deu para o Grabovoi, transmitindo para vocês, seja com uma atitude. E aí eu quero lembrar você. Você começa sempre, sempre buscando a informação. Conhecimento é tudo. Conhecimento. Anota a sequência numérica, por favor. Onde eu anotei a sequência? Subi aqui. Conhecimento. Conhecimento. Vamos lá. 3, 9, 8, 7, 8, 1. Espaço. 4, 9, 9. Espaço. 5, 1, 1. Novamente, vamos lá. Conhecimento. É uma sequência numérica de normalização psicológica. 3, 9, 8, 7, 8, 1. Espaço. 4, 9, 9. Espaço. 5, 1, 1. Tudo bem. Anota essa sequência de conhecimento. Por que que eu estou falando isso? A gente vai fazer concentração daqui a pouquinho, tá? E vamos mencionar essa sequência. Só que eu quero que você anote, já fica anotadinha. E aí na semana você pode trabalhar essa sequência numérica também, tá bom? Vamos lá. Eu não vou colocar aqui na aula, mas depois eu posso colocar aqui no, nos stories a sequência. Deixa eu ver se vocês anotaram direitinho. 3, 9, 8, 7, 8, 1, espaço 4, 9, 9, espaço 5, 1, 1. Conhecimento. Perfeito. Por que eu tô falando isso pra você? Por quê? Anotem aí. Porque quando a gente quer fazer passar por uma mudança, uma transformação, a gente tem que correr atrás do conhecimento. E é o conhecimento que você tem que estar livre dos problemas e totalmente focado, correto? Livre dos problemas e focado. Então, ou seja, o primeiro é o pensamento, pensar. Pensa sobre isso, analisa, né? Então, quando a minha mãe mandava eu fazer a leitura, eu já ficava pensando que será aonde que é que minha mãe vai mandar eu ler? O que será que eu vou ler, né? E aí eu já buscava, isso eu tinha 7 aninhos só, eu já buscava me concentrar, eu queria buscar uma concentração e entender aquilo, tá? Então é o pensamento, atitude, foco, disciplina, lógico, buscar entender. E mais do que nunca é a atitude, é o agir, né? Então, você vai para uma concentração, e esse é o nosso tema, você vai se relaxar, você vai para um lugar com um espaço tranquilo, harmonioso, não importa qual seja, tá? Isso eu tô falando para quem tem dificuldade, porque hoje eu não tenho dificuldade. Pode o cachorro do vizinho derrubar a casa, latim, que tudo bem. Só se eu tiver muito, muito mesmo, sem foco, gente, porque é difícil eu me tirarem do foco, entendeu? Então, é isso, buscar o entendimento, a compreensão, a disciplina, a atitude e começar a agir. E é isso que eu fazia quando eu fazia a leitura, e eu entrava no conhecimento, eu mergulhava no conhecimento. Por isso que eu pedi para você anotar a sequência de conhecimento, tá? Por quê? Quando você trabalha essa sequência de conhecimento, você já começa a harmonizar também seu campo, tá? A sua mente. E isso te traz situações de norma de vários níveis, tá bom?
de várias informações que estão ali te atrapalhando e vão correr, vão sair dali, certo? Outra coisa, colocaram agora, escreveram, vocês viram que tem espaço na sequência, então momento de fazer reflexão, certo? No caso então do método de concentração diário, eu vou ler agora para você o método de hoje, tá? Eu vou ler só para uma compreensão, porque a gente vai fazer concentração. Peraí, vamos lá. Hoje é dia 24, portanto, certo? Dia 24, no método de concentração. Quem aí não tem o método de concentração diário e nem sabe o que é? Só para eu saber se tem muita gente que não conhece, só para eu dar uma introdução aqui. Todo mundo conhece o método de concentração diário? Sim? Todos conhecem o método de concentração diário? Tá. Eu não conhece. Patrícia tem. Juliana não conhece. Júnia não conhece. A Morelato também não conhece. Ah, tá. Certo. Então tá bom. Eu acredito que a maioria conhece o método de concentração diário, que é um livro do Grabovoi, tá? É um livro, um dos primeiros para quem está começando, para quem é iniciante no ensino de Grabovoi. Por que que o Grabovoi, então, ele dá esse livro para você ler? Porque na leitura do livro ele dá 31 exercícios, tá? Para você se concentrar e colocar todo o seu foco nesse exercício. E através dessa prática de leitura, que também é uma prática de controle, que a sua consciência vai se expandir e que o conhecimento vai chegar. Quanto mais o conhecimento chegar e quanto mais você fazer a leitura e praticar, você começa então a se concentrar muito facilmente e a ter as visualizações, tá? Tem gente falando que não tem. Quem não tem, olha, na minha bio, eu acredito que. Eu não tô com. Tá. Na minha bio deve ter lá o link para quem quer comprar o método de concentração, que é o livro do Grabovoi, tá? São 31 exercícios todos os dias. Agora, gente, volta aqui para tia Clara. Pensa pro seguinte. Se existisse varinha mágica, o Grabovoi ia dar 31 exercícios para você ler todos os dias? Hã? Não tem. Eu jamais chegaria aqui e falaria para você, olha, eu cheguei aqui com uma metodologia, eu cheguei aqui com um coelhinho que eu vou tirar da cartola agora e você vai conseguir se concentrar. Porque não é assim, tá? O ensino de Grabovoi é prática todos os dias. E quanto mais você pratica, mais você fica boa naquilo, bom naquilo. No estudo do Grabovoi. É por isso que quando eu comecei lá em 2016 e comecei a praticar, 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 hoje para mim é tudo fácil. Então quando eu pego um livro do Grabovoi, eu consigo entender assim de cara. Claro que tem alguns que têm matemática e fórmulas que não é tão fácil para mim, certo? Daí eu tenho que chamar o Grabovoi mentalmente para ele me ensinar. E ele vem, ele vem. Pode chamar ele também, quando vocês não entendem que ele vem. Então, ou seja, a prática constante, a leitura constante, ele deu 31 exercícios, porque é um para cada dia do mês. E quem adquirir, por exemplo, hoje um livro, começa a ler hoje, a partir do dia 24. Não vai ler o dia 1º, não vai ler o dia 2, vai ler o dia 24, que hoje é dia 24, certo? Vamos lá. Hoje, na leitura desse exercício, e você que não conhece lá, então, como eu disse, tem 31 exercícios. O exercício de hoje é o exercício do dia 24. O Grabovoi vai dar três partes, são três fases desse livro. Isso serve para você aumentar os níveis de concentração, expandir a consciência e percepção. Na primeira parte, você tem um exercício para você fazer um momento de reflexão dos objetos distantes da realidade, tá? O que seria exatamente objetos distantes da realidade? São todos os objetos que ele coloca ali. Por exemplo, pode ser a planta, pode ser o CD,
Hoje ele falou da fita de vídeo, a gente pode entender como CD, tá? Porque não tem mais fita de vídeo, tá bom? Pode ser a nuvem, pode ser a planta, pode ser qualquer objeto. Distante da realidade, porque às vezes não tá aqui na sua realidade física e sim longe. Pode ser a árvore, por exemplo. Portanto, nesse momento, exatamente nesse momento, nossa live vai até que hora? Deixa eu ver. Tô me estendendo muito. Só para te ensinar, tá, gente? O método de concentração diária tem várias formas de fazer a prática com ele. Eu quero que agora, nesse momento, você feche os olhos. Vamos lá. Feche os olhos. Respira fundo. E fecha os olhos. Não é, nem é a nossa concentração, porque vai ter concentração, tá? Só exercícios em rápido. Agora você visualiza uma árvore na sua frente. Você consegue ver essa árvore? Ela é larga ou ela é uma árvorezinha com os troncos finos? Ela é verde? Ou essa árvore ela tem folhas secas, marrons? Ou floridas, tipo uma cerejeira? Ou é uma árvore que tem frutos, cheia de frutos? Você consegue ver essa árvore agora, de olhos fechados? Pois é. Agora pode abrir os olhos. E coloca no comentário se você conseguiu ver essa árvore, por favor. Sim, eu vi. Fala como que é a árvore. Coloca aí para mim no comentário, por favor. Sim. Sim. Muito bem. Sim. A Denise viu uma árvore verde. Consegui. Muito bem. A Mati também viu uma rosa, um ipê rosa. Que lindo. Eu acho lindo o ipê rosa. Frondosa, folhas verdes. A Fabiola. Sim, Elaine. A Vigiane viu também com folhas verdes. Muito bem. Cleusa também viu o ipê amarelo. Eu acho lindo ipê. Verde gigante viçosa, Adriana. Ah, um abacateiro. Que lindo abacateiro. Milena, uma árvore verde escura. Sim, forte e larga. Pé de manga. A palmeira. Ah, Beth viu a palmeira. Um bonsai. Uma copa grande, a S. Morelato viu. A Saila viu um tronco largo e alto, cheio de folhas verdes e frutos amarelos, bem cheia. Muito bem. Eu vi um pé de manga, a Orleans, um pé de manga. Que legal. Gente, vocês simplesmente trabalharam agora com sistema de controle de realidade externa, como o Gravão vai gostar de falar. Em poucas linhas, né? Aqui a tia Clara tem que ser didática com vocês, tá? É um objeto. Um objeto da realidade externa, que tá longe de você, tá? O seu campo de informação de realidade externa. Só que, se eu falar para você agora, com os olhos abertos, ver essa mesma árvore, você consegue? Hã? Com os olhos abertos, não olhando nem para mim, olha para qualquer outro lado. E aí? Fala para mim. A mesma árvore agora, você consegue visualizar ela? Sim, a Clarice, sim, Júnia, sim. Darcy, sim. Adriana, sim. A mesma árvore, vocês viram essa mesma árvore. Em poucas linhas aqui também. Não para não me alongar muito. De acordo com o Grabovoi, você
materializou agora, nesse momento, quando você viu a árvore, mesmo de olhos fechados, está tudo bem, não tem problema. Tipo, olhos abertos tem que ser a prática mesmo de controle. Você materializou a informação. É por isso que a gente não pode ficar repetindo informações negativas, porque a gente materializa a informação negativa. A Arlene disse que não conseguiu. Então, trabalha isso, Arlene, tá? Faz esse treino. Faz amanhã, faz todos os dias. E aí, quando você vai para o método de concentração diária, o Grabovoi, ele dá esse mesmo exercício para você. Ele quer que você crie essa informação e materialize essa informação. Só que, se você não estiver focada e focado, estiver com a cabeça longe, é difícil você conseguir ver. Você conseguiu ver agora? Porque você está aqui comigo, você está totalmente conectado comigo, conectada comigo. E eu estou te dando um exercício. Você veio e falou: não, eu vou fazer esse exercício que a Clara quer. E você conseguiu fazer. Você materializou a árvore, tá? Então, é exatamente esse exercício que tem no método de concentração diária, tá? Todos os dias você vai fazendo a leitura e quanto mais você vê, quanto mais você se esforça para ter essa visão, exatamente como eu era pequenininha lá atrás, e minha mãe ficava mandando eu ler a Bíblia, e minha mãe fazia oração e eu ficava ouvindo, e eu ficava viajando na oração dela, né? Por quê? Porque eu também materializava sem saber. Então, o meu campo de luz, claro que ele ia se iluminar junto com o campo de luz da minha mãe. Entendeu? Todo mundo consegue fazer isso. A gente consegue imaginar. Só que se você tiver com bloqueios, tiver com a crença limitante, tiver com os problemas que você não resolve, aqueles três problemas que te incomodam, por exemplo, pode ser que tenha 10, né? Não sei. Se tiver 10, relaciona os 10, tá? Você não consegue. Ah, Clara, mas eu não consigo, não tem problema. Tem sim. Tem. Pode ter certeza que tem. Vai lá no passado buscar. Vai lá resolver o seu passado. Vai usar a sequência para resolver a norma do passado. Tá bom? Certo? Então, é isso. Você tem que buscar. Você é criador da sua realidade, você vai buscar. Vai fazer a leitura do método de concentração. Vai fazer a sequência que eu te falei hoje. E agora a gente vai fazer concentração. Atenção máxima agora. Vamos viajar. Já que você já conseguiu materializar a informação, entenda o seguinte: tudo que eu falar hoje aqui nesse método, você também vai conseguir. E lembrando que na primeira parte do método de hoje, tem também os números, as sequências numéricas, tá? E tem as técnicas que vocês têm que aprender no dia a dia. Aliás, eu vou dar curso sobre isso também. Para quem quer se especializar realmente e sair desse sistema de não norma, tá? E não conseguir nada. Vamos respirar fundo agora. Já puxei a orelha. Agora vamos puxar o freio. Deixa eu colocar aqui o áudio para vocês. Momentos de concentração. Gente, se cair a live, que já tá mais de 1 hora, a tia Clara volta, tá? Cai, a gente volta. Não sei se cai, mas tudo bem. Vamos fazer concentração, buscar amor, buscar luz e, acima de tudo, trazer a situação para a norma, para que você consiga realizar as concentrações diariamente. Tô aqui pegando sua mão, sabe? Pegando sua mão e falando: você consegue. Respira fundo. Vou fechar até aqui os comentários, tá, gente? Para vocês prestarem bem atenção nos comentários, na concentração. Respira, solte o ar vagarosamente.
Tá alto o som, gente? Coloca na caixinha pra mim se estiver alto, se estiver muito alto. Tô me ouvindo bem? Deixa eu ver de novo aqui. Tá me ouvindo bem? Dá pra ouvir bem? Coloca no comentário. Que eu aumentei o som aqui, não sei se tá bom. Tá alto o som? Dá pra ouvir bem? Olhos abertos. Vocês vão fazer de olhos abertos. Então tá tudo bem, ótimo. Então eu só vou fechar o comentário, tá bom? Pra vocês prestarem bem atenção na nossa prática. Respira fundo. Sente energia de felicidade no ar? Alegria, amor. Sente suas células, o seu corpo. Repita comigo. Trabalho no meu campo de luz para a macro salvação de todas as pessoas do mundo e para as minhas tarefas pessoais. A partir desse momento, eu libero da minha mente todas as informações de crenças de não norma. Libero eventuais incapacidades. Eu libero os conflitos internos e os externos. Perdoo as pessoas que passaram na minha vida. Eu entendo que elas são merecedoras, assim como eu sou merecedora. Coloque informação de luz, coloque informação de amor para ela, para que ela encontre a paz que ela tanto almeja. A partir desse momento, eu visualizo um sistema de desenvolvimento na minha frente, desenvolvimento harmonioso, criativo e eterno do ensinamento de Grigori Grabovoi. Materializa esse sistema na sua frente. Como você é capaz? Agora na sua frente, você vai visualizar uma grande esfera branca prateada. É uma esfera tão linda. Uma bola enorme iluminada. E é uma luz tão intensa, é um brilho tão intenso que chama a sua atenção. E você simplesmente fica admirando aquela luz na sua frente. Coloca agora dentro dessa esfera a sua imagem, a sua melhor imagem, uma imagem onde você está feliz, está alegre. Repita agora essa informação.
eu implemento a informação de luz, de amor, e foco. Eu consigo me concentrar nos estudos. Eu consigo me concentrar na informação de desenvolvimento harmonioso para todos e para mim. Consigo implementar a informação com as práticas de controle do ensino de Grabovoi. Só vejo facilidades. Tudo para mim é harmonioso e fácil, de fácil compreensão. Agora, aquelas três informações que eu pedi para você anotar, coloca elas agora na esfera. As três informações que te incomodam, coloca elas, a palavra na esfera, tá? Comece agora a enviar um feixe de luz muito forte que sai aqui do seu coração. Como se fosse um raio de luz que vai de frente para essa esfera e vai cobrir toda essa esfera com essa informação que está lá dentro. De não norma. Nesse exato momento, essa luz branca prateada, esse feixe de luz que você colocou ali, está transformando essa informação para o sistema de norma completa e absoluta de amor. Cada palavrinha recebe uma iluminação com essa luz que saiu do seu coração, que é a luz que reflete a luz do amor. Agora repete o seguinte: eu transformo toda a informação que me incomoda ou me incomodava em transformação, em informação de norma absoluta na minha vida. Nesse momento, eu consigo atingir o ponto máximo de paz em relação a essa informação. Nada me incomoda mais. A minha mente está livre para o novo conhecimento e para uma forte concentração dos meus objetivos. 5, 1, 9, 6, 8, 8. Zero, 1, 9, 7, 1. A informação do conhecimento também está presente na minha vida. 3, 9, 8, 7, 8, 1. Me vejo lendo, me vejo feliz, próspero, alegre. Liberto, liberta. 4,
9, 9. O conhecimento tomou conta de toda a minha mente. 5, 1, 1. Me sinto realizado, realizada, pois consigo assimilar qualquer informação, informação útil e necessária para o meu desenvolvimento, para a norma na minha vida, para a minha prosperidade, para o meu conhecimento, para as minhas emoções. E normalizo nesse exato momento toda a minha realidade interna e toda a minha realidade externa como fonte primária de informação. Agora, na sua esfera, você vê nuvens perto dela, um céu azul. Esse céu azul também tem um sol. E o sol irradia a luz que vai para a sua esfera. Essa luz nada mais é que a informação do próprio Criador. O Criador colocando a informação de paz, de luz e de amor para os seus eventos e para a sua vida. Sinta essa luz que irradia toda a sua esfera e vem de encontro a você. Essa luz vem chegando até você, descendo por todo o seu corpo. E nesse exato momento você sente uma harmonia por estar recebendo essa informação do Criador. Você sabe e entende nesse momento que pode receber toda a situação de norma, toda a harmonia de norma, todo o desenvolvimento criativo e harmonioso do planeta. Todas as informações boas vêm até você, porque você é merecedor, porque você é merecedora. Você sente nesse momento que é capaz de transmitir o conhecimento que você adquiriu do sistema do ensino de Grabovoi. Transmitir para todas as pessoas com amor, respeito e harmonia. E nesse exato momento você vai fixar essa informação, sentindo essa paz, essa luz e toda a energia de amor que o Criador colocou para você. E vai perceber que é nessa semana que você vai resolver as suas situações. Vai também conseguir fazer as leituras necessárias para você chegar onde você quer chegar. Agora simplesmente fixe a informação e agradeça ao Criador e a Grigori Grabovoi por essa tecnologia de intensa paz, luz e amor. Obrigada você que participou dessa concentração. Muito bem. Hoje, então, eu quero agradecer você que participou de mais essa concentração, de colocar agora nesse exato momento, a regra, a norma, um padrão, um sistema de controle na sua vida, tá? Um sistema de administração dos seus eventos, um sistema de paz, de harmonia e de amor. É só nesse nível que você trabalha, é só nesse nível. Você não vai nem dar, mas nem vai lembrar a semana dos problemas e vai pensar sim nos resultados. Em tudo que você pode resolver, tá?
em tudo que você pode fazer e se concentrar naquilo, principalmente. Focar naquilo que você precisa resolver, tá? E na domingo que vem, eu vou voltar pra live aqui, tá, gente? E vou voltar puxando a orelha de quem realmente foi capaz de trazer as três situações de incômodo, de trazer essas situações para a norma, tá? E tragam para mim depoimentos, principalmente. Tá bom, gente? Eu que agradeço vocês. É isso, acabamos a nossa live. Eu que acabo meio tarde já. Desculpa, me alonguei muito. Mas eu espero que vocês, olha, muito amor no coração essa semana. Lembrando também que vocês devem sempre fazer concentrações diariamente, tá? Com método de concentração ou com o controle que vocês querem fazer. E faça também para as pessoas que estão adoentadas, né, com o Covid, infelizmente, né? Lembra? Abra o PRK para fazer concentração lá também para todas as pessoas do planeta. Não são só as pessoas do Brasil que precisam da nossa luz, da nossa energia, mas todas as pessoas do mundo. E o nosso objetivo aqui é pensar no todo, né? Em primeiro lugar no todo e depois nas nossas tarefas pessoais, ok? Muito obrigada pela participação de vocês. Fico feliz que vocês tenham gostado, tá? Muita paz, harmonia e alegria para vocês. Beijo grande, beijo de luz para todos. Até mais, gente!